with me now. Come with me now. Walk, go with me now. I'll take you down. Walk, go with me now. And I'll show you how. Walk, go with me now. I'll take you down. Walk, go with me now. And I'll show you how. Agora você confere a inauguração do EBK Bar e Grill, lugar pra lá de bacana. Eu tô aqui com o chefe, Degaine. Prazer estar com você. Parabéns pelo lugar que você traz. Hoje o Ribeirão Preto ganha mais um grande presente. Vamos fechar o ano aí com uma casa linda. Eu diria até que temática, porque você traz aí todo o ar, né? Não só a gastronomia, mas em decoração, em estilo. Tudo de um grill. Exatamente, um bar and grill. Eu agradeço, né, se você gostou. A gente está fazendo um restaurante com característica americana. A gente sabe que eu sou estrangeiro, né? A gente sabe que a maioria dos brasileiros gosta muito dos Estados Unidos. A gente tentou de trazer isso para Ribeirão Preto. E a gente vê que aqui você realmente traz toda a essência. Gente, é tão legal hoje em dia Ribeirão Preto ter lugares como esse. Porque é o visual, eu acho que assim, os prazeres da vida, a gastronomia faz parte deles, mas é um todo, né? É um lugar bonito, é a comida boa. Exatamente. A gente privilegiou um lugar não muito grande, né? Um lugar aconchegante, pequeno, com mesa de madeira, com ambiente muito bacana. A gente tem um deck na parte de fora, na Vladimir Meirelles, que fica perfeito para passar os fins da tarde. Com certeza, essa avenida linda, né, que eu adoro, de Ribeirão Preto. Agora conta pra mim, vamos falar um pouquinho da gastronomia, que eu sei que você traz aí algo diferente, tem umas coisas bem diferentes. Sim, não sei se você deu o tempo de experimentar. A gente está fazendo hambúrguer, né, tá pegando uma boa parte do cardápio, e um petisco da casa, que é um pizza hambúrguer. Então, um hambúrguer gigante, fatiado em seis fatias, para compartilhar na mesa. Nossa, que delícia! Deu vontade de provar, né, gente? Agora conta pra gente, tem um ketchup super diferente, produzido, inventado por você. Você que inventou? Sim, exatamente. A gente estava querendo utilizar um produto local, aqui em Ribeirão. Aí, se você olha ao redor de Ribeirão Preto, só tem cana de açúcar. Então a gente pensou fazer um ketchup à base de melaço de cana. Então esse é o nosso ketchup da casa. Ainda disso, a gente tem um ketchup de goiabada e o molho barbecue que é feito aqui em casa. Gente, amei! Vocês é que produzem aqui o ketchup e todos os molhos? Exatamente, está tudo feito aqui. Tudo que vocês têm aqui no cardápio é feito em casa. Batata frita, tudo, tudo. A gente cuida muito da comida aqui. E o hambúrguer você faz aqui? É tudo feito aqui. O pão, a carne, tudo. Gente, realmente é um lugar todo personalizado, não só na decoração, mas na gastronomia. Você que é o chefe responsável por todo o cardápio? Exatamente, sou eu. Olha lá, nós vamos provar suas delícias e você precisa ver tudo isso de perto, porque o bar está lindo, descolado, chique, uma música super bacana, que inclusive a música tem tudo a ver com o bar também. Exatamente, mas fora disso, durante a semana também a gente tem música americana, pop, rock, agradável, né? A gente quer que as pessoas fiquem à vontade. I've wasted time, I've wasted breath. I think I thought myself to death. I was born without this fear. Now only this seems clear. I need to move, I need to... Agora eu tô aqui com o Felipe, um prazer estar com você. Meus parabéns. Aqui, todo o projeto de iluminação é do Felipe. E olha, Felipe, eu já conheço os teus projetos, conheço todo o conceito do teu trabalho, porque o Filipe, gente, é um especialista em fazer projetos de iluminação. A luz, ela muda tudo, né, Filipe? É bom, a luz é o que dá o visual de um ambiente, portanto, logicamente, como ela ilumina, ela influencia totalmente o visual do ambiente em que estamos.
Portanto, aqui nesse caso, nós trabalhamos, caprichamos muito para criar um ambiente muito aconchegante, de luzes e sombras. É um ambiente chique, francês. Então, onde tivemos que caprichar mesmo para dar um ambiente adequado ao tipo de proposta que o Sidney quis dar. E os projetos do Sérgio Coelho, porque o interior é do Sérgio, foi excelente e foi um prazer enorme de poder fazer essa parceria com o Sérgio e caprichar com o Sidney depois para afinar todas a iluminação do ambiente. Que bacana! Agora, Filipe, como é que é? Na hora que você vai fazer um projeto de iluminação, você avalia a quantidade de luz necessária. Outras vezes, você avalia o que a pessoa quer, se é muita luz ou pouca luz. Como é que é isso? Cada projeto é diferente. A quantidade de luz é, evidentemente, muito diferente num restaurante desse tipo ou num escritório. Portanto, primeiro se analisa que tipo de projeto é, o que precisamos valorizar mais, se funcionalidade, estética, se criar um ambiente aconchegante, um ambiente mais funcional. E, portanto, cada projeto é diferente, se analisa o projeto com o arquiteto, que é muito importante essa sintonia com o profissional que está desenvolvendo o projeto de interior, do externo, o arquiteto, o interior designer, o cliente, quais são as expectativas dele, e de lá surge o projeto de iluminação. Se trabalha em cima, se fazem as reuniões, até definir a correta iluminação. Something I've read. I stood at the store before I'm told, but a part of me knows that I'm growing too old. Confuse what I thought with something I felt. Confuse what I feel with something that's real. Agora eu tô aqui com a Maria, meus parabéns, querida. Sua casa está linda. Uma energia maravilhosa, local super bem decorado. Acabei de conversar com o chefe, que é seu marido. Meu marido. E ele falou das delícias que vocês trazem. Bom, vocês trazem um presente para Ribeirão Preto hoje. Pra gente, o EBK é muito especial, porque eu acho que ele remete todos os bons momentos que a gente teve junto. A gente se conheceu nos Estados Unidos. Então, trazer um bar americano, eu acho que tem tudo isso, todo esse sentimento de carinho, de momento especial. Eu acho que isso representa o EBK. Que legal, nossa! E você sabe, essas coisas são importantes, Maria. Porque quando a gente traz, quando a gente monta um negócio, o amor e o carinho que a gente tem quando a gente monta, ele fica no ar. E a gente sente isso aqui. O clima que tá aqui, a energia. A gente não sabe por quê, porque poucos sabem da história que agora ela tá contando. Mas a gente sente que tem uma vibe muito boa. O EBK tem muito carinho aqui, em todos os detalhes. Acho que o Sidney, eu digo que ele é um artista, tanto na cozinha e tudo que ele pensou, projetou, ele conseguiu colocar em cada detalhe aqui do EBK. Então eu espero que todos que vierem aqui consigam sentir isso, esse carinho, essa energia positiva, que é isso que a gente gostaria de passar para as pessoas. Ai, que delícia! E vão sentir, vão conseguir, vocês vão vir ver. Vale a pena. O cuidado que vocês tiveram com todos os detalhes, com os móveis, com a iluminação, com a música. A gente sabe que tudo isso é carinho pelo público, é trazer para o público um ambiente bom, um ambiente gostoso. Então todo mundo tem que prestigiar e com certeza virão. Agora, a cozinha é toda americana, como é que é? O nosso menu é um menu americano, desde as porções são bem fartas, com toque americano, mas a gente também tem os especiais EBK, que são as espumas, que é uma maneira inovadora de fazer o escondidinho, é um escondidinho aerado, tem de rabada, de porco, de carne de porco, de fraldinha, então, e os hambúrgueres também, tem os hambúrgueres tradicionais e os hambúrgueres gourmets, que eu digo sempre que é um toque especial que o Sidney está dando num prato, que é um prato mais comum, que é o hambúrguer, né? Mas aqui ele fez o Burger Pizza, que eu acho que vai ser o grande diferencial. É um hambúrguer em formato de pizza. Então tem muita novidade. Fora o ketchup de melaço de cana, que
ele pensou que ele sempre quis fazer um produto que lembrasse a região. Então, o ketchup melasticana, ketchup de goiabada, tem um monte de novidade. Tem muita novidade que você vai ver de perto. Meus parabéns, a gente só tem que agradecer. Mais um presente, grande presente para Ribeirão. A gente está terminando aí um ano, chegando o Natal. Semana que vem já estamos aí em semana de Natal. Quer dizer, presente de Natal para todo mundo. Tem que vir pro EBK, né? A gente espera todo mundo aqui. Far away, I heard him say, come with me now, don't delay, him say, come with me. Agora eu tô aqui com o João, prazer te ver, Lelinha. Te ver sempre. Mais uma vez. Verdade, saudade de você, João. Também. Algum tempo sem nos vermos, mas é um prazer estar com você sempre. Participar do seu programa é maravilhoso, sempre. Delícia! Amigos de verdade, pode ficar uma semana, um mês, 6 meses, 1 ano, 10 anos, que o carinho é sempre o mesmo, né, João? Costumo dizer o seguinte, a gente pode ficar 10 ou 20 anos distantes, mas normalmente o que acontece com amigos verdadeiros, como você disse, parece que nos vimos ontem, agora 1 hora atrás, é fantástico para mim. Amigo é isso. E a gente, vamos falar do EBK, que nós estamos aqui, mas nós também estamos em fim de ano. Agora o ano acabando, dezembro, também é época mais de... Mais um. E é época também da gente repensar, né? Nós falamos em amizade, falamos em amor e carinho. Aí um bom momento para repensar, né? Em tudo, na vida. 2015 com certeza vai ser melhor que 2014. Eu sempre aprendi que o que fica para trás fica, páginas viradas. Eu tenho a impressão que 2015 tem tudo para ser um ano para melhorar o nosso setor, para quem é empresário, para todos nós. Eu acho que nós vamos ser contemplados por um ano melhor. Não pode continuar como está. Nós vimos a política, cada um pensa de uma forma diferente, mas eu estou muito contente, estou feliz, eu estou otimista como sempre, de que a coisa vai rolar, vai acontecer alguma coisa. A gente tem que ser otimista, né, João? Tem que ser bola pra frente sempre. E você veja que Ribeirão Preto, contra toda a economia aí do país que a gente vê acontecendo, Ribeirão Preto não para. Essa nossa terra maravilhosa, lançando coisas o tempo todo, como hoje, esse super inauguração, esse lançamento do EBK. O que você tá achando? Eu tô achando muito bacana. Eu, particularmente, adoro comida norte-americana. Aí aqui tem, além disso, uma boa turma que participa, chopp da melhor qualidade, que eu gosto, e a comida. Então você tem muita coisa aqui, como é que eu posso falar? Feita para americano e para brasileiros. Então eu acho muito bacana, e é um bairro bacana, vale a pena conhecer, o ponto é excelente, a comida é boa, as pessoas são bonitas, eu tenho a impressão que tem tudo para dar certo, e vai dar certo. Vai. Não é fácil. Vai dar certo. E, João, eu vou te dizer, aqui tem uma coisa bem peculiar. É um bar americano, onde o chefe é um francês. Pois é. Então, eu acho que assim, é um cardápio americano no estilo de hambúrguer, de sanduíches. Mas é aquele toque do francês, que é ele que faz tudo aqui, que fica com um toque bem diferente. Muito bem lembrado. Chama-se globalização, não é? Então, tem tudo para dar certo. É um bar americano na Califórnia brasileira, podemos dizer assim. Então, e por um chefe comandado por um chefe francês. Quer dizer, vai dar certo. Não tem como não dar errado. O Brasil, o mundo, tem que ser assim. Para nós crescermos, nós temos que sair dessa história de queremos ser país e administrarmos o que vem de fora e exportarmos o que temos de bom para fora desse nosso país. Eu vejo sempre assim. Com certeza, querida, adorei te ver. Beijo grande. Beijão grande. Te ver. Sempre prazer te ver. Muito prazer estar com você, sempre. Parabéns por mais este grande projeto, projeto do EBK, projeto do Sérgio. Sérgio, você aqui mais uma vez, você superou as expectativas. Ah, muito obrigado. É, o cliente foi bastante exigente, né? O Cid e a Maria pediram uma coisa que fosse inovadora em Ribeirão Preto.
Então nós buscamos trazer um pouco dessa questão do bar americano, né? Tanto no serviço do cardápio que eles vão oferecer, quanto na tipologia. Então é um prédio contemporâneo, que já existia uma caixa de vidro. Onde nós trabalhamos basicamente as cores do bar, né? Que ligadas à aerobike. E também uma tipologia de móveis mais distribuída, mais aberta, mais solta, né? E com materiais mais ecologicamente corretos, né? As madeiras são de pinos, a gente já trabalhou com tingimento, toda a cor do laranja, com marrom, né? E brincamos com materiais, tipo o próprio porcelanato, imitando o aço corteio, para deixar essa coisa mais moderna, mais atual, mais jovial, né? Que é a proposta do restaurante. Gente, que bacana! Olha, eu tava te ouvindo falar, a gente realmente, quando se tem um bom profissional, vocês conseguem fazer coisas que a gente nem imagina que é possível. Essa questão dessa montagem que você fez, isso tudo é com madeira, como é que você te explicou? Madeira de pinos. Madeira pinos é uma madeira bastante ecologicamente correta, que é uma madeira de fácil reflorestamento. É aquela madeira onde você faz caixote, por exemplo, tá? Básica. Ela tem uns nós de madeira bem grandes, então você usando uma tintura nela, ela dá esse aspecto bacana, de uma coisa quase nobre. É usar a técnica, um bom produto com a técnica, que você consegue um bom resultado barato, bom, bonito e barato. Gente, olha isso. Você sabe que eu sempre digo, Sérgio, que a importância de se ter um profissional, um arquiteto, é justamente esses efeitos que vocês são capazes de fazer. Porque você ir lá e comprar uma coisa pronta numa loja é uma coisa... A questão é fácil ter resultado. Você pega esse painel atrás de nós aqui, é uma fibra. Isso é industrializado. Você cola na parede das placas e cria esse efeito de textura, de volume, né? Então, o mercado hoje também te dá muitas possibilidades, né? Basta você pegar o material correto na obra correta. Aí você consegue um bom resultado. E agora aqui com o Guilherme, um prazer estar com você. Meus parabéns, eu vou te dar os parabéns por este grande bar hoje, porque eu sei que o EBK tem aí uma parceria com a Eurobike, na qual você é gestor. Não vou nem falar quanto tempo, porque com essa cara de menino, ninguém imagina. Mas muito legal, Guilherme. Grande parceria, como é que é essa parceria com a Eurobike? Na verdade, a Eurobike, ela apoia o empreendimento do Sidney e da Maria, além do imóvel em si, que é um imóvel que pertence ao grupo, está aqui nessa avenida, na Vladimir Meirelles Ferreira, que é o nosso ponto principal em Ribeirão. A Eurobike apoia para que os clientes da Eurobike tenham aqui no EBK a experiência premium que eles teriam como veículo de luxo. Eles vão ter uma gastronomia de luxo. Mesmo com valores convidativos, como o Sidney e a Maria estão trazendo hoje para Ribeirão, você tem a oportunidade de saborear diferentes tipos de carnes, aí, comidas diferenciadas, onde, da mesma forma que nosso cliente tem de poder experimentar os veículos de luxo que a gente oferece hoje no mercado. Então é estar mais próximo do nosso cliente a cada dia, entendeu? Que legal! Guilherme, você sabe que vocês, do grupo Eurobike, eu posso dizer que vocês contribuíram muito para transformar essa avenida na avenida mais bonita de Ribeirão Preto. Eu diria que hoje essa avenida é daquelas avenidas que quando a gente viajava, a gente olhava para os lados e falava assim, meu Deus, olha isso. E hoje nós temos esse mercado de luxo, lojas lindas, e vocês rechearam essa avenida com produtos lindos, produtos de luxo. E além do produto de luxo, uma maneira acessível às pessoas. A gente vê que tem café da manhã, que vocês se encontram, vocês movimentam esse pedaço de uma maneira espontânea, gostosa. É isso mesmo. Na verdade, assim, não é o mérito só da Eurobike. Eu acho que todos os empresários, empreendedores que souberam enxergar esse potencial nessa região de Ribeirão Preto, todos eles contribuíram, né? Então, hoje a gente tem aí hotéis, temos grandes edifícios, temos a própria prefeitura que fez um parque lindo, próximo. Então a gente tem, na verdade, uma união de pessoas responsáveis, de empresários e empresas responsáveis por esse desenvolvimento dessa região. Realmente uma região muito linda, uma região onde a gente tem orgulho de poder participar e que a gente quer também que todos venham participar com a gente, né? Isso é muito legal, né? É trazer as pessoas para cá. O EBK hoje traz
uma casa nova, descolada, diferente, muito bacana, né? Bem legal. Esse estilo diferente, né? Você vê o Sidney, um chef francês. Então aqui a gente tem um pouquinho do mundo, né? Um pouquinho da vida dele, todos os lugares que ele conheceu. Na verdade, um bar, um American Bar, né? Onde ele fez vários cursos nos Estados Unidos. Então tem um pouquinho de tudo. Então realmente eles estão de parabéns. A Eurobike está muito satisfeita com essa parceria. Falo aqui em nome do Henry Visconde, do Henning, são hoje os proprietários da Eurobike. E eles também estão muito contentes com essa parceria. E a gente espera que todo mundo esteja aqui com a gente daqui pra frente. Com certeza! Ah, delícia! Vamos estar! O ano acabando, semana que vem já é Natal. E o ano novo bem-vindo aí e muitos projetos para 2015. Só festa. Não, realmente. Esse ano é um ano bem agitado. Tivemos boas vendas, graças a Deus, graças aos nossos clientes. E a gente acredita que 2015 vai ser um ano também de muito sucesso. E a gente espera que todos tenham sucesso, porque se todo mundo tiver sucesso, a gente tem sucesso, todo mundo compra nossos carros, vem no restaurante, fica todo mundo feliz. Walk, go with me now.